Malandra, para purificar a casa. A gente diz que isso é a chuva dos tolos que alegram os descrentes. Tolos que alegram os descrentes, é? Que alaga os descrentes. Ah, olha, olha, tá. E na terceira a gente diz que é a chuva dos tolos que alagam os descrentes. Os descrentes, pois é. Bem, nós agora temos que ir andando. Estava ali o clero todo. Os caras estavam todos lá. Ainda falei ao padre da Conceição, que é simpático. Estava ali a máfia quase toda cristã. Só um ou dois é que são bons. O padre da Conceição, é giro, fui lá cumprimentá-lo, que eu cumprimentei. Melhor eu ir lá cumprimentá-lo. Dona. Gravei aqui. Não reparei, não. Esse é bom. Ainda está a filmar, como é que eu fiz isto?